Westview. E olha que linda a água. Aí ele vai pular, cara do trampolim. Bye, baby. Good luck. Cheguei faz tempo, mas eu deixei meu celular na bolsa e fui nadar, gente. Olha que água maravilhosa. É São Luís, é o mesmo nome da minha cidadezinha amada. Mas tem vários parques em São Luís. Tá nessa praia, no hotel, mas na frente da água, ou do hotel, a água não é assim. É bonita, mas não é assim. E eles são conhecidos como mais de sete cores, né? Porque as cores de fato mudam em todo lugar. Então essa é maravilhosa, pertinho do hotel. Mas a estrutura das praias todas são bem simples, gente. Com barraquinhas que eles fazem as bebidas, cadeiras, algumas tem, outras nem tem. Mas é o carrinho que todo mundo aluga. A mula que a gente chama aqui, mas na verdade vai mais devagar. Então, quem quer ir mais rápido. Hoje vai ter casamento de novo. Olha que lindo. Aqui no hotel. Ó. Lindo, né? Vou voltar pra casa. Vou deixar o sapato.